O Centro de Saúde de Soibada enfrenta a falta de parteiras para atender as mulheres grávidas. O responsável do Centro de Saúde de Soibada, Maria Imaculada, informou que a falta de água prejudica os profissionais de saúde e pacientes, especialmente as mães que deram à luz. Salientou que os médicos são obrigados a usar a água da chuva. Artele constatou que os profissionais de saúde no posto hospitalar estavam a encher a água da ribeira para as necessidades diárias. Aurélia Madeira, na reportagem. Hi, telespectadores, a tuheta de informação atuais no factuais que tá lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário no faetutan, vai merecê-lo.